Tô aqui com o César Filho, tô muito feliz, que eu sou muito sua fã. Obrigado. É, você tá aqui há 5 anos, né, no Hoje em Dia. Eu queria saber de você como que foi trazer um pouquinho do jornalismo para um programa que já tinha informação, mas você trouxe um pouco mais, né, assim, uma coisa mais voltada para o jornalismo. Eu queria saber como que é a sua... É, isso é uma decisão da emissora, uma estratégia da emissora, porque a gente vem colado ao Fala Brasil, né, que já vem com bastante informação, então a direção decidiu fazer uma transição bem suave para carregar isso antes de levar para o entretenimento. Mas dentro desse bloco de jornalismo, a gente tem muita prestação de serviço e a gente tem também reportagens especiais de comportamento, mostrando também uma necessidade que o público tem, muitas vezes, que não tem espaço na televisão brasileira, com reportagens especiais, diferenciadas, que são realizadas pela nossa equipe, com as nossas repórteres, e que o público já está acostumado. Então a gente faz isso de uma forma, uma transição, de uma forma muito tranquila, muito suave, e depois a gente entra mais no, na parte de entretenimento, com diversos quadros diferentes. A gente tem uma produção muito rica, né, e assim... É uma frente de trabalho muito grande, porque é uma riqueza de quadros, né? De uma quantidade de quadros, assim, e a gente não para de produzir, não para de pensar, não para de criar, para que a gente possa fazer um programa que não seja repetitivo. Então o telespectador sabe que ele vai encontrar algo de qualidade, que ele vai se atualizar, e sempre tem uma surpresa também. Ele sabe que vai encontrar algo diferente, mas que ele sabe que ele vai gostar. Legal. E você está gostando de trabalhar com a Tice, com a Ana, com a Renata? Tá sendo... Esse é o sexto ano, na verdade. A gente já completou o quinto ano e iniciamos o sexto. A gente, na verdade, é como se fosse uma família mesmo. A gente fala isso e o telespectador sabe. O telespectador sabe que é de verdade. Então, vocês perceberam aqui na coletiva, assim, a gente brinca muito, a gente se diverte muito, a gente é muito parceiro, muito amigo, não só no programa, mas fora do programa também. A gente se reúne para jantar uma vez por mês, com os maridos e eu com a minha esposa. Então a gente tem um clima muito, assim, muito unido mesmo, sabe? De se falar, de brincar, a gente tem o nosso grupo. A gente está sempre, o tempo todo, junto. Então, assim, isso ajuda a ter uma cumplicidade quando a gente está no ar. Então a gente se olha, a gente se conhece, sabe? Um sabe a intenção do outro, o que, que o outro quis dizer, e a gente acaba se divertindo. Então é gostoso você chegar aqui para você trabalhar, sabe? É isso que eu acho que estimula a você querer continuar sempre fazendo melhor, se dar e tudo, porque é um clima tão bom que você tem casa, né? E você tem alegria de fazer. Sim. Pessoal do Área VIP, parabéns, são 20 anos de sucesso, não é fácil ficar tanto tempo no ar e fazendo aquilo que o povo quer ver, né? Então é muito importante a gente estar sempre se atualizando, se renovando, e vocês fazem isso com frequência. Parabéns! Inscreva-se no canal, siga a gente nas redes sociais e acesse o nosso site. Afinal, TV e famosos é com a gente. É isso aí, equipe Área VIP, aqui no seu Área VIP. Quem é VIP sempre aparece.